Bom dia, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui na nossa casa de campo em Nakatsugawa e vou mostrar para vocês o nosso café da manhã, porque nós começamos o ano com uma vida mais saudável. Hoje é café sem açúcar, bem de roça mesmo, e batata doce cozida, olha. Aí a gente chegou ontem à noite, dormimos e acordamos com essa paisagem na nossa casa. Agora a gente tem que arrumar essa casa, que a gente trouxe uma baguncinha básica. Aí vamos arrumar. E hoje o dia vai ser... Eles vão cortar essa lenha que tá aqui embaixo já. Cortar e organizar, né? Pra secar, pra gente poder usar. E a lareira também, hoje a gente vai acender porque ela tá finalizada. Logo mais eu mostro pra vocês, gente. No vídeo passado, eu tava comprando esse lustre aqui, ó. Tava à procura de um lustre. E esse foi o que eu comprei. Olha como ficou bonitinho aqui. Ele tá sem lâmpada ainda porque não vem, só vem ele. E preciso comprar 3 lâmpadas de LED pra ele. Aí tá meio escurinho aqui agora. Logo mais a gente vai descer pra comprar algumas coisas aqui pra casa. Hoje a gente vai comprar as cortinas. Colocar as cortinas lá em cima, né? E vamos comprar a luz desse lustre aqui. Acompanha aí, galera. Agora nós já tomamos café, gente, e nós vamos descer agora no Home Center para comprar os trilhos da cortina e as cortinas dos quartos, né? Comprei esse joguinho de cadeira aqui. Ainda não dá para posicionar eles direito porque o Jonas está aqui ainda trabalhando essas coisas dele. Ainda tem um material aqui, então ainda não dá para posicionar. Depois eu vou posicionar elas direitinho aqui, olha, para sentar aqui, ó. Tomar café da manhã aqui nessa vista aqui, no verão, né? E a fogueira ainda não terminou por causa do clima, né? Muito frio, então leva um tempo. Faz alguma coisa, espera secar, e depois faz outra, né? Aí nessa semana o Jonas trocou uma parede lá dentro pra mim. Eu vou mostrar pra vocês logo depois, tá? Aí aqui tá assim. Então desse jeito, nessa vida dura. Não tem neve. Nossa salinha, hoje eu vou estar mudando um pouquinho esses quadrinhos aqui. Dar uma ajeitada nele melhor. Eita, tá sem luz aqui. Tá desligado. É de manhã, tá meio nublado. A neve da rua já derreteu, porém aqui, ó, na rua do Rio ainda não derreteu. Olha essa rua aqui, ó. Até lá embaixo tá com neve ainda. Mas no resto já tá tudo derretidinho, olha. Na rua da frente tem bem pouquinho neve. Bora lá, gente, bora lá descer pro Home Center, comprar e ajeitar mais algumas coisinhas aqui. Esse final de semana acho que eu vou fazer ganhei uma abóbora. Eu vou fazer um doce de abóbora nesse fogão. Vamos ver se eu consigo pilotar esse fogão. Olha, gente, como que tá a nossa fogueira. O Jonas deu uma adiantada aqui, olha, tá vendo? No piso. Olha que piso bonito que ele tá colocando. Só que tem que ser aos poucos. Coloca, aí queima, seca, aí depois ele vai fazer o resto aqui. Enquanto isso ele fez lá dentro a minha parede. Aqui, olha, ele tá fazendo o beiral já da fogueira. Da fogueira. Aí ele vai usar esse daqui, ó, pra colocar nesses tijolinhos aqui entre um e o outro. Ele vai colocar esses assim, ó, pra ficar bonitinho. Tá indo. Daqui a pouco termina. Só falta mais ou menos, por enquanto o trabalho dele só falta aqui, que o resto ele já fez. E agora nós vamos lá no home. E tá nevando, gente, tá nevando um pouquinho, bem pouquinho. Olha aqui, ó, bem pouquinho. Mas tá nevando hoje, só que a previsão não era de neve nem de chuva. Vamos ver o que acontece nesse dia. Bora lá. Olha, gente, bem pouquinha neve na pista. Tá bem de boa pra subir aqui agora. Mas terça-feira promete neve, né? E está nevando um pouquinho, né? Esse gelinho, né? Tá nevando,
É, ali em cima acho que tá nevando, né? Aqui que é crucial, né? Aqui se nevar, não é todo mundo Essa subidinha, né? Aí essa rua aqui, ó, que dá no quintal lá do rio, ó. Essa aqui ainda tem bastante neve. E quase não passa carro. A temperatura agora tá 2 graus positivo. 2 graus. Olha o laguinho, ele derreteu um pouco, mas ainda tá congelado. O lago ainda não conseguiu descongelar totalmente. Desde a semana passada, né, amor? Chegamos no home, gente. O home tá aqui, mas antes eu vou nessa lojinha aqui pra ver umas cortinas. Vamos ver se tem lá pra casa, que lá na casa a janela é um tamanho um pouco diferente. Bora lá ver? Ó, junta com a máscara, parece tartaruga ninja. E aí, gente, quem fala tá com de pato, mostra ela, produção. Mostra ela, produção. Ai, que louco. Máscara de pato. Aí, gente, chama Matsuoka essa loja. É igual tipo um Shimamura quase, né? Tem muito aqui em Gifu, Matsuoka. É mais barato que Shimamura, né? É, aqui tem farmácia ali, mercado, home center. Vamos lá, vamos ver o que a gente consegue comprar aqui. Comprar umas cortinas. Bora lá, gente. É, gente, não tem cortina. Vamos ter que ir no Shimamura. Bora lá dar uma olhada. Gente, não encontramos a cortina aqui nessa loja. Então nós vamos agora pra outra. Vamos ter um Shimamura aqui perto. E lá também, lá é que é uma mesa e banho. Então talvez a gente encontre lá. Bora lá, né, amor? Vamos. Cheguei na outra loja, gente, no Shimamura. Eu acho que Shimamura não deve ter, mas não custa dar uma olhadinha, né? Pelo menos da minha cidade não tem muita cortina, não. Vamos ver aqui. Tapetes. Não tem cortina, gente. Não tem. Vamos ter que procurar mais. E aí, gente, não encontramos as cortinas ainda. Vamos mais uma loja, né, amor? É, vamos continuar procurando por A aqui. saga das cortinas. Mas agora a gente veio no Home Center e vamos dar uma olhada aqui que tem umas coisas pra pegar, né, amor? Aham. Aí vamos comprar alguma coisinha aqui dentro.
Tem Riacuém aqui também, tem Cosuri, farmácia, coisas para construção. A Home tem muito dessas coisas. Para plantação, essa aqui é terra. Terra com esterco, né, amor? Muitas plantinhas. Olha como é caro lenha, né? Você quer lenha? Não, isso é pra, acho que é pra fazer... Ah, ornamentar, né? Não, cogumelo, eu acho. Ah, é? Plantar cogumelo. Ah. Fome. 醤油とソース。醤油とそうそう。あ、醤油一つ醤油一つ一つ一個ずつ。一個ずつおはい願いしますマヨネーズとかと青のりかけていいですか？はい、いいです。はい。900円です。Lunch time! Nossa, gente, eu tava com a pressão meio baixa. Tinha comido só aquela batata com aquele café, né, amor? Né? Nós estamos comendo agora takoyaki. Aí agora nós estamos comendo takoyaki, gente. O que é takoyaki? Taco em japonês, gente, é polvo. Então, dentro dessa bolinha de massa, tem um pedacinho de polvo. Só que ele vem muito quente. Tá pelando, tá queimando a boca, né? Uhum. Mas é gostoso. É muito delicioso. Servidos? Bora comer. Peguei uma dessa aqui, gente, pra fazer uma decoraçãozinha. A João pegou um baldinho pra pôr lenha perto próximo da lareira. Então, você encontra tudo assim pra casa, sabe? Se você manjar de construção, você encontra tudo assim nos home center, as madeiras. Aí você pode pegar a madeira e aqui mesmo eles cortam. Eles cobram uma taxinha bem pequenininha e aí eles cortam ali naquela serra o tamanho que você quer. Legal, né? Bem prático, hein? E a mordomia da pessoa. Fazendo massagem de grátis aqui na loja. Gente, essas cadeiras são tudo de bom. Essa cadeira que o João tá, ela custa 538 mil ienes, olha. Nem sei quanto que dá isso em real, se você dá muito dinheiro, né? 538? O dólar tá 5 e pouco? Faz conta aí pra gente saber. Eu fiz nessa daqui, gente. Maravilhosa. Ela alonga todinha, gente. Deita, abaixa, levanta. Faz nos braços. Do João também acho que faz no braço. 646.800. É muito dinheiro. Essa aqui custa 25 mil reais? Faz 647. Gente, 25 mil reais uma cadeira dessa, hein? Mas vale muito a pena, né, amor? 647. Essa aqui, gente, 30 mil reais essa cadeira. Mas vale muito, muitíssimo a pena, hein? Se eu for comprar uma cadeira um dia, eu quero essa daqui, tá, amor? Essa daqui, ó. Essa aqui é um pouco mais barata, 248 mil. Essa mais ainda 128 mil, porque já é modelo assim, um pouco mais, não é nem antigo, né? Mas é um modelo mais um pouquinho mais velho que as outras. Aquelas são lançamentos, então elas vão ficando mais baratas. Então a gente pode esperar um pouquinho até essas abaixarem pra gente poder comprar uma, né, amor? Quando abaixar metade do preço dá pra comprar. Mas é top essa, gente, é muito boa. Essa também é, né? E aí aqui nessa loja Keizuden, que tem todas as cidades do Japão tem essa loja. E eles deixam essas cadeiras de amostra e a gente pode usar durante 15 minutos
para experimentar as cadeiras. Aí quando a gente tá com dor nas costas, a gente sempre dá uma passadinha nessa loja, mesmo que não compramos nada, né? Só para pegar uma massagenzinha na faixa. E aí, pessoal? Estamos aqui. Tava queimando um lixo ali agora, né? E daqui a pouco a gente vai jantar. Agora daqui a pouco eu vou acender a lareira. Hoje foi um dia bem corrido, a gente fez bastante coisa hoje. Compramos cortinas, colocamos os trilhos da cortina, colocamos as cortinas. Esse baldinho aqui para pôr a madeira, né? Dei uma arrumada aqui, colocamos tapete. E a mamãe tá fazendo ali nosso jantar. Coloquei as lâmpadas aqui no lustre. Coloquei esse lustre aqui. O que tem pra jantar, amor? A gente tem frango assado. De onde mesmo? De que país? Então, Filipinas. Das Filipinas. Ganhamos o Jonas. E Jonas tem um deu monte pra de pimenta gente que esse pela aparência... Esse molho deve ser muito encardido. Forte. Um frango. Saladinha. Saladinha. E amanhã nós vamos ter doce de abóbora também, né? Talvez. Talvez. Né? Fazendo com maneira. Né, Thor? Você já comeu? Comeu já, cara. Eu como primeiro que vocês. Bom, gente, então a gente vai jantar agora. E depois a gente vai acender a lareira. Olha, galerinha, nossa jantinha agora. Saladinha com coentro. Olha que chique. Frango filipino. Deixa eu experimentar, né, amor? Deve ser gostoso. Deve cara, ser, né? Deve ser bom pela Uma cara. pimentinha ardidinha. 3 pratos, não sei porquê, mas tudo bem. Porque nós só somos 2. Olha o lustre, gente, que bonitinho que ficou aqui. Ficou muito legal esse lustre aqui, eu adorei. Olha só. Ficou bem bacana, né, amor? O João tá esfomeado porque a gente hoje só comeu aquela batata no café da manhã. E depois de comer um takoyaki só, né? Coisinha pouca, né? E nós estamos esfomeados. Thorzinho já comeu, né, bebê? Você já comeu, né? E agora, ó... deixa eu mostrar aqui pra vocês, gente. Olha, eu fiz um quadro. Olha esse quadro aqui, fui eu que fiz, olha. Tô ficando muito artista. Route 66. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como que tá a nossa salinha. Já teve mudanças já, gente, ó. Essa parede aqui foi tirada, ela era uma porta aqui, ó. Aí a gente pediu pro Jonas fechar. Aí ele fechou, ficou bem bacana, hein? Aí eu coloquei esse quadro aqui do Monte Fuji. Um quadrinho bacana. Aí essa linha ficou desse jeito, ó. A lareirinha tá aqui, daqui a pouco nós vamos acender essa lareira. Essa linha ficou assim, coloquei um tapetinho também, porque... Ai, casa sem tapete é meio estranho, né, gente? Tem que ter um tapetinho, né, ó, confortinho. Ficou bem gostosinho. O João comprou esse baldinho aqui, ó, pra pôr lenha. Olha que chique. Muito bonitinho. Hoje ela já vai ser acesa. Vamos testar essa lareira hoje, né, amor? Uhum. Vamos ver se deu bom. Deve ter dado, né? Aqui também troquei essa cortina. E coloquei o tapete e essa parede, né? De novidade, né? Aqui tá a nossa salinha. Negão ali, ó, se fartando. Tá bom isso pra mim. Caramba, obrigado, Jonas. Tá gostoso? Uhum. Como que ele é? É igual ao nosso, amor? Tem gosto de brasa, foi feito na brasa. Gostinho de brasa? Tipo assim, de frango assado na brasa, sabe? Deve ser é fraca. bom. É fraquinha? Mas é boa. Ah, então tá bom. Então é do jeito que a gente gosta, né? Uhum. Gente, eu vou mostrar pra vocês também as cortinas, que hoje nós colocamos as cortinas. Vou levar vocês lá em cima. Bora lá. Bora lá que eu quero mostrar pra vocês. Hoje a gente correu atrás de detalhes dessa casa. Aí colocamos essa cortininha aqui. Eu não quero fechar essa vista porque ela é bonitinha. Ela dá ali pro matinho.
Então tá bem legal. Aí aqui também colocamos uma cortina, olha. Nesse quarto. Só que não tem cama ainda não. Por enquanto não vai ter cama. Tem uma cortininha. Ficou bem legal. Aí aqui no outro quarto. Esse aqui também tem cortina. Já colocamos as cortinas também, olha. Aqui são os futons, umas coisas pra lavar, levar pra lavar. Aí ele ficou assim, gente, ó. E aqui é outro quartinho. Olha aqui que surpresa, gente, esse quartinho tem cama. Olha, não dá, hein, gente, dormir no futon é impossível para os velhos, né, no caso, né? Olha que bonitinho ficou. Aí eu trouxe essa cama porque tava lá em casa e os meninos casaram e ficou cama demais lá em casa. Daí eu trouxe essa caminha pra cá. Ficou muito bonitinho. Deu certinho pra gente. Essa noite nós já dormimos nessa cama aqui. Aí as cortinas. Coloquei uma azulzinha no meu quarto. Aqui a vista é pro rio. A gente escuta o barulhinho do rio. Tem outra janela ali, olha. Um lustrezinho. Só tem a cama também, gente. Só coloquei a cama. Ah, isso daqui pro Thor descer da cama. Daí ele pula aqui, ó. Não fica tão alto pra ele. E ficou assim, olha. Vocês gostaram? Ah, eu amei, porque agora tem caminha pra dormir. A gente pode vir pra cá tranquilo. E é isso, gente. Depois a gente vai acender a lareira e nós vamos mostrar pra vocês, tá bom? Aquele momento mágico. Tcharam! De acender a lareira, gente. Vamos lá, Agora gente. vamos ver, né, amor, se deu certo, né? Se você tá assistindo esse vídeo, é porque deu certo. É claro. Senão, né, a gente não posta, né, amor? É porque tem que ver a fumaça, né? Se não tá saindo fumaça dentro de casa, né? Se a... Como é que ficou a instalação da chaminé? Acho que se a chaminé tá, né, tá sugando, né? Uhum. Não pode ter fumaça dentro de casa, né? Senão o dióxido de carbono mata a pessoa. É. Tem que tomar cuidado. Agora abre todas as ventoinhas, todas as entradas de ar. Essa aqui não abre. Ah, essa é pra cima e pra baixo. Eita! Começando a sair fumaça aqui. Cadê a outra? Aí pra entrar. E assim, quando acende, o oxigênio tem que entrar, né? Pra poder pegar o fogo. Depois você vai controlando a entrada de ar, né? Tem que ter entrada de ar, né? É. E aconselho, gente, no início, até ela pegar, é que hoje é a primeira vez que a gente está acendendo ela. Não deixa abrir alguma porta, alguma janela, uma frechinha para entrar ar. É que aqui o ambiente é grande, né? Mas tem lugar que é pequeno. Aí é perigoso. Mas vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer. Tá indo, meu povo. Olha aqui o forno. Vamos pôr algo aqui dentro do forno já, né, amor? Sim, sim. Deixa eu ver se acende fumaça na chaminé de fora. Tá pegando já, olha. Sério? Não tá? Aham. Lá fora começa a sair fumacinha. Deixa eu pôr essa casca fina aí dentro pra queimar.
Tá estralando. Eita, nós, né? Tá estralando. É, agora que eu fechei. Eita! Agora é hora do teste. Por enquanto tá ok. Também tá ok. O que não pode esquentar é lá, né? Nessa chapa aí em cima, né? Na parede, né? Isso aqui, ó. Tá frio. Porque... Tá quente. Aqui tá frio. Tá frio? Aí não pode, né? E aqui, gente, vocês não estão vendo, né? Mas embaixo desse aqui tem um quadrado de gesso colocado na parede e dentro desse buraco, dessa placa, tem um buraco onde passa a chaminé. Então essa parte aqui, ó, ela não esquenta. Você pode pôr a mão. Aqui tá pegando fogo e aqui não esquenta. Porque o gesso impede da caloria de passar para a parede. Não é perigoso. E ela já tá começando a esquentar, ó. Que lindo! Gente, olha essa decoraçãozinha que eu fiz, ó. Um quadro de Londres. Esse aqui eu que confeccionei, gente. Olha, eu que comprei os negocinhos e colei nessa tábua. Ficou legal, né? Bem original. Essa plaquinha aqui, ó, foi quando a gente visitou o Rio de Janeiro, em 2011. A gente comprou essa plaquinha lá no Corcovado. Olha como tá aconchegante essa casa. Olha isso, gente. Isso aí, gente. Esse foi o nosso dia, né? De manhã, desde o nosso café da manhã até agora, vocês nos acompanharam aí, né? Espero que vocês tenham gostado, tá? Quero agradecer por você ter assistido até aqui, ó. Um forte abraço, tá? Não deixe de deixar o seu like, nos ajuda muito. Não custa nada dar seu like aí pra nós, né? Aí, galera. Né? E se inscreve no canal. Compartilhe esse vídeo com seu amigo que gosta de casa na montanha, que gosta de lareira, que curte essa vibe aí de montanha, né? E vamos lá, esse ano promete, vai ser um ano de bênção para todos nós, ok? Muito obrigado. A lareira deu certo. A lareira deu Chazinho certo. na mão. É isso aí, né? Não tá saindo alegria. fumaça, tá bem legal. Grande abraço para vocês, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.